Boa tarde a todos. Começando agora a entrevista coletiva do Bruno Guimarães, que vai ser comandada por minha colega aqui do Japão. Então, só passando rapidamente aqui, o Bruno, 47 convocações para a seleção brasileira, 38 jogos, 2 gols, campeão olímpico aqui em Tóquio, tem boas lembranças daqui, presente em todas as convocações e titular nos 5 jogos, sob o comando do técnico Carlo Ancelotti. Então, começando, Gil. Boa tarde, Bruno. Tudo bem? Carlos Gil, Globo. Bruno, faltando 5 jogos, 5 amistosos agora até a convocação final, você acredita que o ideal para vocês jogadores é que se repita cada vez mais, sempre que possível, o time se faça menos mudanças de um jogo para o outro, como parece ser mesmo a intenção do Ancelotti daqui para frente? Olha, acho que um pouco sim, mas a gente entende também que o grupo não está definido, o grupo não está fechado, então é normal o professor querer testar. A gente sabe que uma Copa do Mundo não é sobre os 11, sim sobre quem vai ser convocado, porque muita coisa acontece, uma competição de tiro curto e pode haver lesões, suspensões, então ele tem que definir bem o grupo de quem vai jogar, quem vai estar no banco, enfim. Acho que é importante jogar, óbvio, cada vez chegando mais perto da Copa, a gente quer estar participando, ganhando entrosamento. Acho que desde que o Mister assumiu, a gente vem numa sequência muito boa e a gente espera continuar assim, seguindo esse bom caminho. ブルーノ・ゲブライン選手ですね、47の代表キャップでですね、38試合ですね、レギュラーで2ゴール、そしてここ東京ではですね、オリンピック金メダルを取っています。そして最初の質問なんですけれども、このワールドカップに近づくにつれてですね、あと5試合、親善試合、ブラジルは残しておりますが、ここでですね、やはりそのアンチェロッティ監督はこのチームを固定し始めるのかどうかという質問ですね、それとも他の選手をテストしていくのでしょうかという質問なんですけれども、実際ですね、アンチェロッティ監督の傾向としては、まずこのグループをこう、決めていってですね、いるように感じますが、ですから完全に閉じられたわけではないということですね。11試合、11人ですねのレギュラーを決めるとしてもですね、やっぱりこのワールドカップという短期間の大会をするときにはですね、やはり怪我でありですね、サスペンションとかありますので、そうした大きな意味を見てですね、一つのグループを作っていくということで、今後もですね、そういったテストをしていくのではないかというふうに思っております。我々選手としてはですね、早くこのレギュラースタメンを決めてですね、よりこのチームワークをですね、高めていきたいと思うんですけれども、そういった他の思惑もあるというふうに思います。Vou tentar falar mais. Bruno, aqui, Bruno, Beltrão Casé TV. Cara, como o Fábio muito bem falou, você é o único jogador que esteve presente em todas as convocações do Ancelotti, titular em todos os jogos com o Mr. Carlo Ancelotti. Queria saber primeiro a sensação de ser esse homem de confiança da seleção brasileira e também tua expectativa para o jogo contra o Japão. O que você pode esperar, o que você já sabe da seleção japonesa. Obrigado. Olha, acho que o professor vem me passando muita confiança, acho que eu venho vivendo o meu melhor momento com a camisa da seleção, isso é muito importante para mim, estou muito feliz, muito contente, de volta aqui no Japão, onde tive boas memórias, vou ferrar o intérprete de novo, hein? Onde já tive grandes memórias, já estudamos sim um pouco da equipe do Japão, mas acho que o mais importante é o que a gente vai fazer amanhã, né? A gente não tem ideia do que o Mister vai fazer, se vai mudar, se não vai. Então a gente quer, enfim, quem está em campo desempenhar o melhor futebol, como eu falei, está chegando um momento de Copa, então todo mundo que tem oportunidade tem que mostrar, porque a Copa do Mundo é algo que nosso país espera ansiosamente, a gente jogador também. Então, enfim, continuando essa pegada, mas estou muito feliz com o momento que venho vivendo aqui. それでですね、ブルーノ・ギマラインスはすべてのですね、代表の招集に呼ばれています。そしてすべての試合でレギュラーを務めました。非常にですから自信があると思いますし、明日の試合についての抱負ですね、どのようなことを期待しますかという質問に関してですね、私は今代表の中では一番ですね、いい時期ですね、いい状態にあります。ですから非常に自信も感じておりますし、そしてここ東京はですね、非常に良い思い出があります。オリンピックの思い出ですね。それで実際ですね、明日はどうなるかは、それは監督がどういうふうに考えるかについて私たちはまだ知らされていません。それはチームを変えていくのかですね、そういったことは知りませんが、いずれにしてもですね、もうワールドカップに向けて、最大限のですね、活躍をしていきたいと思っております。ワールドカップというのはブラジルにとってですね、もう非常にこのブラジル国民が待ち望む大会ですので、ぜひ頑張っていきたいと思っています。
で日本についてもいくらかはですねすでに研究しております。Ok? Bruno, tudo bem? Monique Danello, TNT Esporte. Ainda queria seguir na mesma linha da pergunta do Beltrão, porque na última data FIFA lá na Granja, eu perguntei ao Mister justamente sobre essa sua sequência tão regular, né, nesse último ciclo. E aí, quando ele respondeu, ele falou que você, para ele, era um titular indiscutível. Aí depois ele corrigiu a palavra e falou, talvez indiscutível. Ele é um jogador muito importante para a minha estrutura. E eu queria que você falasse, né, voltasse um pouquinho no tempo sobre a construção que foi esse ciclo para você, apesar de um ciclo de altos e baixos para a seleção, para fazer você chegar nesse momento tão decisivo de reta final para definir os convocados, sendo um cara que ele considera tão importante para essa estrutura. Obrigada. Olha, como eu falei, eu acho que esse é um dos meus melhores momentos com a camisa da seleção. Isso também é muito graças a ele, a confiança que ele me passou, da conversa que a gente teve. Acho que, como você falou, o ciclo veio de muita coisa. Ramon, Diniz, Dorival e agora ele, muito conturbado, muitas coisas aconteceram. Mas o importante é que a gente está chegando na reta final forte, motivado, com boas atuações, não só individual como coletivamente. Enfim, num 4-2-4, num 4-3-3, seja a formação que o professor queira para cada jogo. A gente está indo muito bem em todas elas. O que eu posso falar é que eu estou muito feliz, lisonjeado, quero poder continuar jogando e ir muito bem no meu clube essa temporada também, para que cada vez mais eu possa ganhar espaço aqui dentro da seleção e quando tiver a oportunidade de jogar aqui, continuar jogando bem, fazer o Mister feliz, né, e que eu possa continuar sendo titular. Não sei se indiscutível, mas continuar sendo titular. 前回のですねFIFA デーでですね監督に質問しましたところ、ブルーノ・ギマラインズはもうこの不動のレギュラーだというふうに一旦言いかけたんですけども、言い直してですね、非常に重要な選手だというふうなコメントを監督からいただいています。ですからご自身はですねどういうふうに思っているかということなんです。というのもブラジルは今回のワールドカップに向けたサイクルではですね非常に今はいい状況ですけれども非常に低迷していたと、そういったことすべてを含めてですね一つのサイクルでいよいよですね来年ワールドカップという段階においてですね、ブルーノ自身どう思っていますかという質問に対してですね、今申し上げた通りですね私は一番いい状況にあります。で監督ともにも信頼を得てですね監督ともきちんと話をして、そこから得た信頼ですと。そしてこのサイクルに関しましては最初にハモン監督ですね、あとその後ジニース監督、そしてドリバオ監督という、それぞれの監督がいまして、それぞれで私はプレーしてですね、そして今本当にこの最後のこのラストスパートの時にチームが非常に強く出来上がったという素晴らしいパフォーマンスを見せられているということですね。それは424であり433でありですね。ですから今この現状にてですね非常に私たちはいい結果を出せていて、で私もクラブでもですね非常に良い結果を出せています。ですから今後もですね、監督に応えるようなプレーをしてですね監督を幸せにして、できればですねこのままずっとレギュラーで居続けたいというふうに思っております。Bruno, aqui, Tomer Savoy, X Sports. Na última coletiva pré-jogo, o Ancelotti comentou que a diferença aqui é que o jogador brasileiro quer jogar pela seleção, né? O que acaba sendo um tapa na cara para os poucos, mas ainda existentes cornetas que questionam exatamente isso. Como é que é para tu, que era aquele moleque de São Cristóvão, Vila Isabel, maluco pro futebol, passou perrengue, tá de novo representando o seu país? Como é que é o tesão de jogar pela seleção brasileira e se esse sentimento é compartilhado pelo resto do grupo? Como é que vocês falam sobre isso? É nóis, boa sorte para amanhã. Olha, acho que para mim teve um exemplo claro agora, né? No meu voo de vinda, a janela quebrou, 2 janelas na metade do caminho, a gente teve que voltar. Eu fiz um voo de quase 40 horas e no diante do jogo ele perguntou, tá bem? Eu falei, lógico, quero estar no campo, quero jogar. Pra gente é um prazer, a gente quer fazer história, a gente quer representar nosso país. Sempre foi um sonho. Eu ainda lembro um pouco de 2002, né, quando a gente foi campeão, a festa que foi, né, e poder, enfim, representar o Brasil e, se Deus quiser, ser campeão diz tudo pra gente, é algo que a gente sempre sonhou, e vestir essa camisa sempre foi um objetivo, vai continuar sendo, enquanto eu tiver força para jogar, eu quero poder estar vestindo essa camisa. Eu acho que para todos nós que está aqui é um orgulho tremendo representar a seleção brasileira. そうです。それで
アンチェロッティ監督が言うにはブラジル人選手というのはその代表のシャツを着るのに誇りを持っていると、もう誰でもですね絶対その代表のチームでプレーしたいというふうに言うんです。これはですね一部にはその代表に批判的な行為というのがブラジルにもあるんですけども、そういう人に対してですねブルーノ・ギマランイス選手は何を伝えたいですかと、ブルーノ選手についてはですねどういった心構えで代表に参加していますかと。今回ですね答えとしましては、今回のいい事例がありまして、イギリスからですね来るときに飛行機が40時間のですねフライトになってしまったんです。窓が機材の窓が壊れてですね、で40時間かかってようやく韓国の方にですね着いたんですけども、監督にですね疲れてないかというふうに聞かれたら、もう全くやる気満々ですというふうに答えてですね、もう絶対ですねこのチームにプレーに参加したいと、でこのチームの歴史を作りたいと、これはずっと私の夢でしたというふうに答えました。で本当に私どもはです2002年ですね、ここ日本でブラジルが優勝した時のそのお祭りというかそういうの気分をですね覚えていますので、私たちも絶対優勝したいというふうに思っておりまして、それが我々のもう子どもの頃からの夢でありですね、代表のシャツを着るのがですねずっと夢であります。ですから私はですねこのプレイヤーとしてですね現役でやれる間はですねずっとブラジル代表のシャツを着たいというふうに思っております。Bruno, boa tarde. Eduardo Serlão, canal Fui Clear. Bruno, você falou sobre o melhor momento e eu concordo com isso. Se não foi a sua melhor partida, foi uma das 3 melhores, na minha opinião. Esse melhor momento tem muito a ver com camisa 5 posicional, com você mais solto, quebrando linha com passe, com a bola no pé. Tem muito a ver com um cara tão grande quanto o Casemiro para te proteger e não essa troca de 2 volantes como foi feito durante um tempo você e qualquer um outro que estava ao teu lado. Você acha que isso é o ponto principal do teu desenvolvimento, de uma partida desse tamanho, de você estar sentindo tão bem, poder ter mais a bola, poder construir mais? Boa sorte amanhã, um abraço. Acho que sim, com certeza jogar com o Casemiro, que é um cara que tem uma história linda no futebol, fica mais fácil para qualquer jogador. Tendo mais liberdade para jogar como eu venho jogando no meu clube também me ajuda mais, estou mais habituado. Acho que desde quando eu comecei eu sempre fui mais um camisa 8, e apesar de poder jogar como um camisa 5, ou com 2, ou até com 3, então é uma posição que eu estou acostumado. Acho que além disso tudo, a confiança que o treinador me passou também, as conversas que a gente teve foi algo que me ajudou bastante, mas sem dúvida ter um cara como o Casemiro do lado, um cara que muito vitorioso, um líder, ajuda qualquer jogador. ブルーノ・ギマランイス選手のこの最近の活躍ですね、特に韓国戦はですねおそらくベストマッチあるいは3本の指に入るベストパフォーマンスだったというふうに思います。それはやはり今のポジションですね、この5番を背負ってですね非常にこの自由を与えられている状況ですね、それも相手のこのボールラインをですね突破していくという、これは後ろにカゼミーロという選手がいてですね、そのおかげなんでしょうかという質問と、カゼミーロ選手の前はですね2ボランチでですね非常にそういった役割はこなせなかったということなんですけども、そういう質問ですね。で実際にですねその通りでありまして、私はですね今本当にそういう自由を与えられていて、ゲームを作るですねゲームメイキングの自由を与えられておりますと。でもちろんですね隣にカゼミーロというですねこのもうこの勝利をですねよく知っている選手と一緒にプレーできるということがやはりその自由を与えてくれております。と同時にですね私もそのクラブでですねニューカッスルでも同じようなポジションを務めておりまして、基本8番なんですけども、私は5番ですね、もっと守備的にあるいは2番3番というのを務められます。いずれにしてもですねこれは何よりもこの今のポジションは監督に自信と話してこの自信を与えてくれたですねポジションですので、この非常にですね今のこの役割に満足しております。Bruno, bem-vindo de volta ao Tóquio. Como você falou aqui, tem boa lembrança. E já depois de medalha de ouro olímpica, voltou em 2022 como seleção principal, mas até agora, quando pisa a terra do Japão, terra do Tóquio, tem alguma sensação diferente e você lembra alguma coisa de pentacampeão 2002?
Lembro pouco, muito pouco mesmo, era muito jovem. Tenho algumas lembranças, mas nada muito grande assim. Mas lembro que foi uma festa enorme no Brasil, lembro comemorando. Acho que Tóquio é um país especial pra gente. Gosto muito das pessoas daqui, gosto muito do país. Quero muito poder trazer minha família para cá um dia também. Depois dessas vezes com seleção, ainda fiz pré-temporada com o meu clube aqui há 2 anos atrás. Então eu tenho mais vindo em Tóquio do que no Brasil ultimamente. Mas é um país maravilhoso, a gente se sente muito bem aqui e espera fazer um grande jogo amanhã também. 東京に関してですね、何かこの思い入れはありますかと。特にこちらで金メダルを取っておりますし、また2022年ですね、代表が来た時にも帯同しておりますし、なんといってもそのブラジル代表2002年こちらでワールドカップ優勝しております。その頃の思い出はどうですかという質問で、そうですね、ブラジルでは非常にみんなお祭り騒ぎになったのは覚えています。私はまだ幼かったんですけども、そこを覚えております。で、東京にはですね、本当に良い思い出があって、日本の人々や日本の国というのが大好きで、いつかですね、家族を連れてですね、日本に遊びに行きたいと思っております。日本は実は2年前もですね、ニューカッスルのプレシーズンで来ております。ですから本当に日本ではですね、良い思い出ばかりです。むしろ東京の方がですね、自分の国よりも多く帰っているような気がします。来ているような気がします。ありがとうございます。ここから日本の記者の皆様から質問を受けしたいと思います。では、前方3列目の男性お願いします。ブルーノ選手、よろしくお願いします。フリーの井川と申します。ブルーノ選手、プレミアリーグで、三笘選手とか、鎌田選手と対戦していると思うんですけど、実際対戦してみて、日本人選手のクオリティというか、そういったものはどう評価されますか? Sim, Bruno, tudo bem? Eu sou Ihara, sou freelancer, né? E o senhor conhece muito bem jogadores japoneses que estão atuando na Inglaterra, né? Como o Mitoma, que não vai estar dessa vez, o Kamada também, o senhor já enfrentou eles. O que o senhor acha deles? O que o senhor acha da qualidade do jogador japonês que está jogando no exterior? Acho bons jogadores, também conheço o Minamino, jogou muito tempo no Liverpool, o Kubo também, é um jogador que a gente conhece bastante, é uma boa equipe, assistimos alguns vídeos deles dos últimos jogos, a gente sabe que gosta muito de controlar o jogo, ficar com a bola, não podemos dar espaço, porque se damos espaço é uma equipe muito difícil de se jogar, mas já estudamos o Japão e esperamos neutralizar e fazer um grande jogo amanhã. 非常にレベルの高い選手たちだというふうに思っております。他にも南野選手ですね、リバプールにいましたし、久保選手も知っています。ですので非常にですね、日本というのはですね、非常にレベルの高いチームだというのは我々も日本代表もですね、すでに研究しておりまして、特にこのボールをコントロールしようとするチームだというふうに理解しておりますので、明日はですね、やはりそのスペースを与えてはいけないということを念頭にですね、なんとかですね、日本のゲームを無効化してですね、我々の方がですね、素晴らしいゲームをしたいというふうに思っております。あと2問お受けしたいと思いますので、後方の男性お願いします。テレビ朝日の柳下と申します。ブルーノ選手によろしくお願いいたします。カルロ・アンチェロッティ監督が就任をしてワールドカップの南米予選で失点が減りました。選手から見て、どういったところを修正されたのか、指示されたのか、そういったところを教えていただきたいです。Aqui da TV Asahi, né? Então assumiu o Mr. Ancelotti, né? E durante as eliminatórias sul-americanas, né? Diminuiu então, melhorou, digamos, a defesa brasileira, diminuiu os gols sofridos. Então a pergunta é bem simples, né? Em que ponto o senhor Ancelotti então corrigiu a seleção? Qual foi a instrução dele que fez melhorar a defesa dessa forma? A gente não pode esquecer que é um treinador italiano também, acima de tudo, então gosta de defender muito bem, trabalhamos muitas coisas defensivamente, foi algo que a gente chegou nele e disse que nos incomodava, tá sofrendo tanto gol, a gente não queria sofrer isso, a gente sabe que principalmente em Copa do Mundo vai ganhar quem não toma gol, então é fundamental se defender bem, a gente sabe que na frente temos grandes jogadores que podem decidir a qualquer momento, então o principal é que a gente não tome gol, porque lá na frente, se a gente fizer a gente já ganha o jogo. そうですね、アンチェロッティ監督は皆さんイタリア人
だということを忘れてはなりません。イタリア人はまず何といってもですね、非常にこのディフェンスが強いと。でそれでそのディフェンシブの面でですね、非常にそれはですね大きく鍛えられました。というのもですね、私たちの方がですね監督と最初に話したときにこれ以上失点したくないというふうに、この失点がやはり私たちのパフォーマンスを悪くしていたというふうに伝えたところですね、その点を重点的にみんなで直したということです。それでとにかくワールドカップのような大会ではですね、絶対失点はしてはいけないと、最初に失点はしてはいけないというのは鉄則でありまして、でブラジルはですねご存知の通り、その前線には非常に優れたアタッカーがいますので、1点取ればですね、1点取って失点しなければ勝てるという、そういう考え方です。最後のご質問いかがでしょうか。どなたかいらっしゃいますでしょうか。では、そうですね、お願いします。サッカーキングの三島と申します。ボアタールチ。過去の対戦成績だと日本はまだブラジルに勝ったことがなくて2分け11敗です。それを明日日本は覆そうとして挑んでくるわけですけど、ブラジル代表としてのプレッシャーだったり、それをどう跳ねのけていくかというところを教えてください。Sim, a revista Soccer King. Então, tem retrospecto, digamos, histórico. O Japão nunca venceu a seleção brasileira, né? Foram 2 empates e 11 derrotas. Né? E o Japão, claro, está desesperado, digamos, para reverter isso, para mudar a história. Né? E como é que a seleção brasileira pretende, né, manter a escrita, né, e não sentir a pressão japonesa? Como é que a seleção brasileira vai tentar, então, impedir esse intuito japonês? Pedir desculpa aos japoneses, mas que permaneçam assim, né? Sem vitória deles, que a gente consiga fazer um grande jogo amanhã. Como eu te disse, a gente já estudou a equipe do Japão, não podemos dar espaço, sabemos que tem grandes jogadores, o coletivo deles é muito forte, mas a gente pretende jogar do mesmo jeito que jogamos contra a Coreia, controlar o jogo, controlar as ações e ganhar mais um jogo. Arigatou, sayonara. それで大変申し訳ないんですけど、この記録はですね、無敗記録はこのまま続けさせていただきたいというふうに思っております。でもちろんですね、日本には素晴らしい選手がいてですね、非常に優れたチームがあります。さっきも言いましたようにですね、このスペースを与えず、我々の方がコントロールをしていきたいというふうに思っております。で、韓国戦と同様の内容で、いきたいと思っております。ありがとうございます。ありがとうございました。Ok, boa tarde. Konnichiwa. Bem? Muito bem. Muito bom. Vamos lá, então. Mr. Wellington Campos, da Rádio Itatiaia. Queria que o senhor falasse sobre o Matheus Cunha, né? A posição dele hoje dentro do time meio-campo, ataque. Como que o senhor define? Como o senhor está vendo o Matheus Cunha na sua equipe? Obrigado. O defino como un jugador muy importante para nosotros en todos los aspectos, defensivo, ofensivo. O partido que jugó trabajó muy bien. Y la comisión técnica está muy satisfecha con él por sus trabajos. Y después él tiene la suerte que puede jugar en diferentes posiciones en la frente. Tenemos muchos jugadores en la frente que pueden mudar a posición sin afeitar a prestação. 質問ですけど、マテウス・クンヤ選手のポジションなんですけども、非常にこの中盤でも中盤および攻撃でですね、両方でやっているように見えるんですけど、どういうふうなこの定義というか、どういうふうな特徴
付けをできますかということなんですけども、マテウス・クーニャ選手はとてもその守備面でですね重要な役割を果たしておりまして、いずれにしてもですねこのディフェンスもできるしオフェンスもできると。で前の試合ですね、韓国戦では非常に良いパフォーマンスをしまして、私たちはとても満足しております。ですからブラジル代表にはですねその前線でさまざまなポジションができる選手がいます。それはとても大きな利点だというふうに考えております。Ancelotti, Rodrigo do canal Vamos, aqui. Depois da vitória contra a Coreia, as redes sociais, jornais, enfim, foram tomados com uma expressão que é o jeito brasileiro de jogar estaria de volta. Então, vários lances sendo compartilhados, vários momentos do jogo, dribles, trocas de passe rápidas. Eu queria saber se treinar a seleção brasileira especificamente requer que o senhor faça com que ela tenha que jogar de um jeito brasileiro ou é como treinar uma equipe qualquer, de qualquer outro lugar do mundo? A seleção brasileira quer jogar futebol bonito. Pode jogar futebol bonito, sim, pode jogar futebol bonito. Hay que tener cuenta que tú entiendes por fútbol bonito. Para fútbol bonito obviamente a calidad individuales que todos los jugadores do Brasil tienen. Y también el compromiso colectivo es juego bonito. Cuando juego bonito no es solo con bola, juego bonito es también sin bola, porque es un aspecto muy importante del juego. 韓国戦の後ですね、非常に特にブラジルのソーシャルメディアとかはですね皆さん興奮しまして、非常にブラジルの美しいサッカーが戻ってきたと。それはドリブルの映像であったりパスの映像もみんなでシェアしてですね非常にブラジルは沸いたんですけども、ブラジル代表を率いるということはですねそんじょそこらのチームを率いるというわけではなくて、やはりブラジル的風のこのジョゴボニートですね、この楽しいサッカーを意識してブラジル代表を率いていますかという質問に関してですが、もちろんですねそういうブラジル選手の個々のクオリティというのは結果的にですねそういうジョゴボニットになるわけなんですね。美しいサッカーになるんですけども、美しいサッカーというのはそれだけではありませんと。美しいサッカーというのはこの集団的な動きであったりですね、決め事であったり、ボールがあってもですね、オフザボールでもですねこの素晴らしいこのプレーができる、これもジョゴボニットの一つだというふうに理解すべきだと思います。Mister, boa tarde aqui, Caio Mota, Globo Esporte. O senhor já falou algumas vezes que da lista de 26, o senhor tem 15 a 16 nomes em mente. Eu queria falar dos 11 titulares, dos 11 ideal. Por mais que esteja sem Rafinha e Marquinhos aqui, mas esse time que está aqui agora, que jogou na sexta, é muito próximo do que o senhor entende como ideal. E se o senhor entende que o momento é de repetição, de dar sequência a esse time, ou ainda tem observação para ser feita amanhã? Eu creio que a observação dos jogadores que temos de ver qual estratégia é melhor para nós sigue até a data FIFA de novembro. Então é momento onde podemos experimentar algumas coisas. También no juego de mañana, obviamente, dar más oportunidad a otros jugadores. Creo que en la data FIFA de marzo, más o menos, puede ser la lista que va a jugar a Copa del Mundo. 実際ですね韓国戦の後ですねもう26人の最終リストの中でですね15から16人はほぼ確定したのではないかという話の中で、その11人のスタメンというのもですねすでに確定しているのではないでしょうかと、あるいは非常に韓国戦で近いものが見えたのではないでしょうかということなんですね。でこのチームを今後ですねFIFA デーで繰り返していくのか、それとも他の選手も観察する予定がありますかと。で答えとしましては、実際今後も観察していく必要がありますと。で当面のですね直近のですねFIFA デーの試合でどのような最適なストラテジーを取っていくかということに尽きるかと思います。ですから11月の FIFA デーにまたいろいろこの実験をしてですね、もちろん明日の試合も一ついろいろな選手を試す実験の場です。そして最終的にこの3月の最終的なこの FIFA デーですね終えて最終的なリストを固めたいというふうに思っております。Aqui,
Isabela Palhari para os meus canais. Carlo, depois do bom jogo do Brasil contra a Coreia, a gente já vê uma seleção mostrando uma estrutura, uma personalidade. Como você vai equilibrar os 5 jogos que faltam até a Copa do Mundo para dar tempo de jogo para esse time que talvez seja o ideal na sua cabeça, com alguns jogadores que você ainda quer testar? Obrigada. Eu creo que temos que manejar essas duas coisas. Equipo que a pouco vai estar pouco mais definido para a Copa do Mundo, com outros jogadores que queremos ver como se incorporam no jogo da equipe. これ韓国戦ですねに非常にある種の構造が見えてですね、チームの性格というのが浮き彫りになったと思います。今後5試合あるんですけども、そこでどのようにですねそれをさらにですね強めていくかと醸成していくかということと同時にですね新しい選手も試さなければなりません。で答えとしましては、ですからその2つのことをですねバランスを取って進めていく必要があります。徐々にこのチームのですねこのベースというのを固めていきながら、他の選手もですねそこにどのように他の選手たちが組み合わさるかということをですね期待しながらですね新しい選手も投入していくというふうになると思います。Carlos, tudo bem? Felipe Brizola, TV Globo Sport TV. Mister, no Brasil existe uma cultura de um pouco menos aceitação de troca de time dos 11 titulares, adequando esses 11 ao rival. No Brasil existe uma tendência a achar um time, jogar, fazer repetição. E aí a minha pergunta vai no sentido de que, como o Brasil jogou muito bem contra a Coreia, um comentário que se repetiu depois da partida, olha, foi excelente jogo, jogou muito, mas não sei se dá para jogar desse jeito contra a França, contra a Inglaterra, contra a Argentina. Como o senhor vê essa dualidade, né, entre achar um time, achar 11, mas também trabalhar de uma forma que talvez vai ter que adaptar e aí o time nunca vai ter 11 definidos? Bom, eu acho que os jogadores que estão aqui têm, para estar com motivação, têm que pensar que podem jogar. Então, creio que um pouco de concorrência no time é bom para a motivação de cada jogador. Creio que um equipo bem definido pode estar na Copa do Mundo, isto é óbvio, não creio que, pero creo que acho que nesse momento rotar para ver como trabalham diferentes sistemas, creio que é uma boa solução. Pensamos que é uma boa solução. それでブラジルの文化としましては早々にですねこの11人のスタメンを決めて、もうこの11人でもうどんな相手とも対戦していくというのが、伝統的にですねあります。でそれでその11人を見つけるのが、監督の作業役割というふうに、そういう考え方があるんですけど、実際この韓国でやった11人ですねが、例えばこのフランスとかイギリスとかアルゼンチンにぶつけたときにですね、やはり何かしら適応したり変化せざるを得ない状況というのもあるのではないでしょうか。ということですが、答えとしましてはですね、まず選手というのはその代表に合流したときにですね、非常にモチベーション高くですねプレーをしなければならないということですね。その中でやはりこの競争というのは非常にチーム内の競争はとても重要でありまして、ですから最初からですね11人を固定するのではなくてですね、ワールドカップに向けてですね少しずつ先ほども言いましたようにチームを試していって、でローテーションをしていってですね、で特定の選手がどのようにこのシステムにはまっていくかというのを見ていくと、これが一番、現状では一番の良いソリューションではないかというふうに思っております。Sí, porque estoy convencido que el time no puede jugar solo de una manera, tiene que jugar de diferente manera. No puede jugar solo un sistema, tiene que jugar diferente sistema, porque tenemos la calidad individual para hacer eso. 私が信じているのはですね、このチームというのは一つのプレーの仕方だけじゃダメだと、複数のプレーの仕方、プレースタイルもそうですし、違うシステムですねでプレーできなければならないと思います。でブラジル選手のクオリティというのは、それを可能にするというふうに思っています。Mister, boa tarde. Eduardo Semblano, do canal Foi Clear.
Mister, em cima desse número 16 que foi citado sobre a sua base, podemos afirmar que as laterais e a camisa 9 seriam suas maiores dificuldades? No podemos afirmar porque no te voy a decir dónde estamos trabajando. それで16人ぐらいがほぼ決まっているというふうなベースがあるというふうに言われましたが、じゃあ逆にどこが問題かということですね。例えばサイドバックと9番がおそらくブラジル代表の一番の何点ですかという質問なんですけれども、今一生懸命ですね、私たちはその適正な選手を探している作業をしている最中ですので、それについてはですね、もちろんあなたに言うことはありませんというはずもありません。Aqui. Luiz Oshiro, canal Oriente Santista. Ancelotti, a gente viu o Brasil contra a Coreia talvez exercer o futebol que todo brasileiro gostaria de ver. Não à toa, uma goleada de 5-0 e um futebol muito ofensivo, com muita troca de posição, muita intensidade. O que eu gostaria de saber é, dessa forma que a seleção brasileira jogou nessa última partida, desde a última Copa do Mundo, talvez a gente tenha um melhor Neymar nesse ano, numa sequência de 7 jogos com o Santos. Esse Neymar desse ano, ele teria espaço para jogar dessa forma que a seleção brasileira jogou contra a Coreia? Ou talvez o Neymar não conseguiria com essa forma e teria que adaptar uma forma para o Neymar jogar? O Neymar pode jogar a su máximo nivel en esta selección sin ningún problema. Cuando él estará bien, su condición física está bien, él tiene la calidad para jugar no selección de Brasil, en cualquier equipo del mundo, por la calidad que tienen. それで韓国戦はですね、非常にこのブラジル人も非常に気に入るようなですね、攻撃的な試合で 5-0 で勝っています。特にこのパス回しとかですね、強度に関しても非常に優れたものがありまして、これはですね、非常にこのワールドカップ後ですね、とても良い状態にチームは来ていると思いますが、くしくもですね、ネイマール選手も今ブラジルでですね、7試合連続で、出ておりまして、今のネイマール選手は今のブラジル代表に、スペースがあるかどうかという質問なんですけれども、ネイマール答えとしましては、ネイマール選手はですね、もう非常にこのコンディションさえ良ければですね、当然ですね、全く問題なしに今の代表チームにですね、当てはまることができますと。というよりもネイマール選手はコンディションさえ良ければですね、世界のどのチームにもその自分のポジションを得ることができると思います。この後3問日本のメディアから質問を受けしたいと思います。質問ある方、挙手をお願いいたします。では初めに後ろの後方のスーツの男性からお願いします。テレビ朝日の柳下と申します。カルロ・アンチェロッティ監督に伺えればと思います。今のブラジル代表の基本的なフォーメーション、そしてその意図と、アンチェロッティ監督が就任をしてから南米予選、ワールドカップの南米予選で失点が少なくなりましたが、具体的にどういったところを修正、改善していったのか教えていただきたいです。お願いします。Sim, aqui da televisão Asahi, pergunta para o técnico Ancelotti qual é a formação, o sistema básico da seleção brasileira neste momento, depois que o senhor assumiu, né, e qual seria a intenção que o senhor colocou nesta formação, porque logo que o senhor assumiu na eliminatória sul-americana, o Brasil tem sofrido menos gols, né, então qual foi as correções que o senhor fez dentro da equipe? Creo que lo que buscamos es equilibrio en equipo, meter como base un compromiso, actitud defensiva del equipo para la calidad que cada jugador de Brasil tiene. Creo que el sacrificio, el compromiso del team en esos juegos ha sido muy bueno. La verdad es que también con bola o juego contra Corea salió bien. Los últimos juegos hemos jugado con un sistema, un 4-4-2, pero he hecho que ese equipo puede jugar de diferente manera.
まずですね、やはりこのチームにはバランスというものを意図としました。バランスを求めました。そして一つのこのベースというのを作ってですね、そこには非常にこのコミットメントですね、そして非常にこの攻撃するというこの姿勢をですね、徹底しました。でもちろんですね、そのためにはそのチームに犠牲になるという、そういう犠牲の精神というのも導入しました。で実際ですね、非常にそれが効果を奏しまして、韓国戦ですね、前の韓国戦に関しましては、私たちと非常にボールをキープすることができてですね、良いゲームができました。でシステムとしては442なんですけれども、もちろんですね、ゲーム内容によってはそのシステムを変えていくことはできます。すいません、お時間の関係で残り1問とさせていただければと思います。すいません、では前列の男性でお願いいたします。朝日新聞の牛尾と言います。ポジティブな質問です。ワールドカップの歴史をたどっていくと、優勝国の、監督はすべてその国の出身の人です。で、その部分、それをアンチェロッティさんどのように解釈されているかということと加えて、今、来年のワールドカップ優勝、外国人監督として目指す部分で大事なキーとなるものは何でしょうか。Sim, então é uma pergunta bastante interessante, que deve interessar ao senhor, porque todos os países campeões da Copa do Mundo foram países do seu próprio país. Nunca houve um técnico estrangeiro campeão da Copa por um outro país. O que o senhor acha disso? Como o senhor interpreta este fato? E somado isso, então, qual seria então a sua meta, então, dentro da seleção brasileira? A minha meta é de trabalhar o meu melhor a seleção nacional de Brasil para preparar ao melhor l'equipo la seleção brasileira e tentar de ganhar a Copa do Mundo. É verdade que ninguém treinador ganó la Copa do Mundo con un otro país, pero en la vida siempre hay una primera vez. もちろん私が目指すものはですね、常にこのブラジルを最善の形で持っていてですね、準備して、最高のですね、パフォーマンスを持ってワールドカップを、次のワールドカップを優勝することです。でもちろんですね、おっしゃる通り、誰も自国以外の監督でですね、優勝された方はないですけども、物事にはすべてですね、初めてというのがありますので。ありがとう。ありがとうございました。この後16時からトレーニングになります。